Em Brasília, 19 horas e 4 minutos. Em Assis também, 19 horas e 4 minutos. Ah, ficou com saudade, né? Tá bom. Em Brasília, 19 horas e 4 minutos. Em Assis também, 19 horas e 4 minutos. A saudação a você, minha amiga. A saudação a você, meu amigo. Aqui, Reinaldo Nunes, o português, livre para falar nesta terça-feira. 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 Com notícias chegando em Assis, no Vale do Paranapanema. Uma terça-feira, dia 18 de maio de 2021. Hoje, dia 18 de maio, é o dia da luta antimanicomial. Sabe o que representa esse nome que, em princípio, pode parecer muito estranho? Anti-contra. Anti-manicomial. Contra-manicômio. Contra. Antigamente falava que era hospital de louco, lembra? Ah, ele estava internado no hospital de louco. Ah, prenderam ele no hospital de louco. Manicômio. E a luta antimanicomial, como o próprio nome diz, é para que a pessoa que tem algum distúrbio, que ela não seja trancada, presa no manicômio, que ela seja tratada, que ela seja medicada. É uma teoria da saúde mental e que nesta semana tem uma série de atividades, inclusive programadas. Nesse momento, inclusive, está acontecendo uma live, uma transmissão assim como a nossa, para discutir a luta antimanicomial em Assis e na nossa região aqui, na área de saúde. Lembrando que, obviamente, eu não posso assistir em função de estar aqui apresentando, mas tem uma série de outras programações previstas para a Semana da Luta Antimanicomial. Hoje, dia 18, acontece, então, bate-papo saúde mental e luta antimanicomial. Convidadas a Cristiane Rodrigues, a Valéria, que é da coordenação do CAPES 2 de Assis, a Felina e a Cristina Vendramel, que são do Departamento de Saúde Mental de Assis. Amanhã, dia 19, às 19 horas, tem o evento Desafios do SUS frente à pandemia Covid-19. É uma realização do Coletivo 18 e tem como apoiadores o Grupo Piracis, Galpão Cultural, a Unesp de Assis, o CRP e a Secretaria Municipal da Saúde. Uma série de atividades. Então, hoje tem essa live, um bate-papo sobre saúde mental e luta antimanicomial, por isso que vocês não terão aqui a companhia da nossa amiga Felina, e quando ela não está, o seu Manuel também não está, porque o seu Manuel depende da filha para poder assistir. Mas amanhã eles estarão de volta, quero acreditar. Amanhã também tem o evento Desafios do SUS frente à pandemia Covid-19. E no dia 20, que é na quinta-feira, tem Musicando na Luta Antimanicomial. A arte como ferramenta de resistência, exibição do videoclipe do show da banda Louco na Boa e bate-papo com os participantes Wilson e Claudenir. Grande banda Louco na Boa. Só lembrar da banda, eu lembro do meu saudoso amigo e vocalista e músico da banda Louco na Boa, meu amigo Joãozinho Batista. Ei, João Batista, era uma figura. Ele não me chamava de português de jeito nenhum. Ele falava, Reinaldo. Ele sempre me chamava pelo nome. Aliás, éramos amigos de infância, né? Tínhamos praticamente a mesma idade. E todos que tinham, como eu, apelido na infância, ele nunca chamou as pessoas pelo apelido. Ele sempre chamava pelo nome. E o apelido dele era Purguinha, quando criança, né? E depois virou Joãozinho, João Batista. Infelizmente, perdemos o João Batista.
Ele que foi um dos integrantes da banda Louco na Boa. Bom, além da luta antimanicomial, minha amiga, meu amigo, nós temos hoje também a reflexão sobre o Dia Nacional do Combate e Abuso à Exploração Sexual contra Criança e Adolescente. Dia Internacional dos Museus, também se comemora hoje. Dia do Vidreiros e Dia Nacional do Petroquímico. São, então, as datas comemorativas e de reflexão para essa terça-feira, dia 18 de maio de 2021. Já são 138 dias se passando, faltando 227 dias para acabar o ano. Nós estamos no outono brasileiro, a temperatura hoje caiu um pouquinho, né? Embora na madrugada tivesse marcado 14 graus a mínima e no transcorrer do dia 26 graus, o céu ficou limpo, mas eu estou com a impressão de que agora a noite está um pouquinho mais frio, se bem que a noite esfria, estamos no outono. O dia clareou às 6 horas e 47 minutos e escureceu às 17 horas e 46 minutos. São então as primeiras informações que nós temos do Português Livre para Falar nesta terça-feira, dia 18 de maio de 2021. Bom, vamos começar com o Paulo Cuca. O Paulo Cuca sempre é nosso convidado e sempre ele dá uns pitacos aqui. De vez em quando ele dá uns pitacos forte, né? E o povo gosta de ouvir o Paulo Cuca. E vamos ouvir então já. Gregório está na ponta da linha. Paulo César Tito, Paulo Cuca, vamos ver quem que ele vai estar falando hoje. Diga para nós, Paulo! Reinaldo, tem mais uma coisa que está trazendo um transtorno danado, danado pela administração da mentira. Mais uma vez, os professores correndo para buscar um direito seu da razão do clima, do abandono que está o combate da pandemia aqui em Assis. Só não vê juiz. Juiz não vê. Certo? Eu não sei porquê, se eles todos pertencem a alguma entidade também, eu sei que eles não vêm. Mas a Prefeitura Municipal de Assis, mais uma vez convidada para ir ao encontro com o Ministério Público, não compareceu. Representantes da saúde que foram convocados também não compareceram, dizendo que estavam já com outros compromissos aqui na cidade. E não compareceram também para conversar com o promotor. O prefeito, segundo as informações deles, essa é uma decisão de retorno às aulas, aí é do prefeito Zé Mentira, que é ele que está aí, está proibiu todos os representantes da Prefeitura Municipal de Assis a comparecerem nessa reunião que estava sendo agendada com os representantes da Justiça aqui em Assis. Mas ela aconteceu e muitas coisas vieram às claras, principalmente que a decisão é do prefeito José Aparecido Fernandes. É do prefeito o recomeço das aulas, que não está dando atenção para os professores, não quer nem saber. E a secretária, a turma da saúde, da educação, lá vai no embalo dele. Estranho é que a saúde, representante da senhora secretária, sabiam da situação e também se negaram a comparecer. Mais uma vez, população de Assis, mães de alunos de Assis, professores de Assis, como está sendo tratado? Tudo com mentira, tudo pelas costas, para articular esse retorno às aulas, sem que os professores sejam vacinados, sem saber o que acontecerá no futuro. Enquanto houve a determinação do Alcaide, certo?
Sabe aonde ele estava? Num encontro do partido dele, churrasqueando, bebendo, churrasqueando e rindo de todo mundo que estavam tentando acertar a situação aqui, que poderia ser resolvido com a simples alteração do decreto do prefeito. Mas é um que prega a mentira. Está aí, população de Assis, aquilo que vocês escolheram. Lamentavelmente, nós vamos ter que um dia recuperar tudo aquilo que foi produzido por ex-prefeito, como Zé Cansantino e sobrinho. Que ele nunca vai chegar a ser um Zé Cansantino, mesmo cortando todas as árvores do Zé Cansantino plantou na cidade. Mas é lamentável essa atitude imoral do prefeito. Imoral do prefeito. Bom, tá aí. O Paulo tá bravo com o prefeito, tá bravo com o prefeito. Aliás, eu diria que com razão, né? Porque na realidade, essa questão do retorno das aulas presenciais poderia ser equacionada sem o braço forte do Estado, que é a justiça. Se os números que nós temos, e nós passaremos daqui a pouquinho, são tão preocupantes assim, é um contrassenso. A prefeitura. Hoje eu ouvi pela primeira vez um caminhão de som, ouvi um caminhão de som falando para ficar em casa, para usar máscara, para evitar aglomeração. Depois de 1 ano e 2 meses de pandemia. Tá certo que o momento é extremamente crítico. Já tivemos momentos críticos, mas também estamos vivendo um momento crítico. E também ouvi hoje a própria prefeitura se manifestando que agora, depois de 1 ano e 2 meses, vai aumentar a fiscalização nos bares e restaurantes. Mas para um pouquinho. Eu me lembro que muito tempo atrás, claro que eu não vou ser antiético de falar no nome. Mas antigamente, em Assis tinha um representante do PROCON, que esse profissional do PROCON, essa pessoa, vou falar essa pessoa porque aí ninguém sabe se é homem ou se é mulher, né? Então, essa pessoa do PROCON, que representava o PROCON, por exemplo, terça-feira ia fazer uma fiscalização nas papelarias para ver se estava tendo abuso no preço do material escolar. Sabe o que essa pessoa fazia? Eu sei porque eu fui chamado várias vezes, e vários outros que trabalhavam na imprensa. Essa pessoa chamava a imprensa logo 8 horas da manhã e falava: hoje o PROCON estará indo visitar os estabelecimentos comerciais que vendem material escolar. Caso encontremos algum abuso no preço praticado, agiremos com multas pesadas, etc. Quer dizer, o dono da papelaria, que ouvia a transmissão da rádio, já se preparava. E agora, depois de 1 ano e 2 meses, quer ver? Eu vou tentar até achar aqui, porque eu recebi em vários grupos essa informação que a prefeitura municipal. Deixa eu procurar aqui. Ah! Prefeitura Municipal, na manhã desta terça-feira, foi decidida em reunião com a coordenação da Vigilância Sanitária. Tá confuso esse texto aqui, hein? Bom, dá para entender, mas está confuso. Na manhã dessa terça-feira, dia 18, foi decidido em reunião que a Vigilância Sanitária vai intensificar a fiscalização em estabelecimentos comerciais de Assis, visando minimizar os números alarmantes da Covid nos últimos dias. Além da fiscalização da Vigilância Sanitária, a Secretaria da Saúde tem colocado equipes nas ruas, com o objetivo de orientar os comerciantes quanto às medidas de segurança. Tá aí. Não preciso ler o resto da história, né?
Agora nós vamos cercar o frango. Nós estamos naquela situação que a gente tem que cercar o frango. O frango está escapando para tudo quanto é lado. E a gente tem que cercar o frango. Essa é a situação que nós estamos enfrentando. Ou enxugar gelo. Você enxuga, enxuga, enxuga e o gelo está lá. Por quê? Que medidas preventivas foram tomadas em Assis? Hoje, eu... bisbilhotando... Ah, mas eu não posso perder aqui a minha linha de raciocínio. Depois eu quero falar de Florínia. Mas eu não posso perder a linha de raciocínio. Não é um contrassenso? A UPA lotada. Chegou a fechar por alguns momentos porque não tinha mais gente, não cabia mais gente lá na noite de sábado. E não adianta vir falar que não fechou, que fechou. Foi por pouco tempo, mas fechou. Porque não tinha gente. Aí, a UPA lotada. O hospital regional lotado também. Enfermaria e UTI. A Santa Casa lotada também. Abrindo leito todo dia para poder ver se consegue socorrer as pessoas que estão na UPA. Hospital Doutor Zezinho, que é particular, lotado também. A região também lotada. Não é um contrassenso quando nós temos hoje 144 pessoas hospitalizadas em Assis. 144 hospitalizadas. 67 de Assis e 77 de fora. Muito bem. UPA lotada. Regional lotado. Santa Casa lotada. Hospital Doutor Zezinho lotado. Santa Casa de Cândido Mota lotada. Palmital lotada. Paraguaçu lotado. Ourinhos lotado. E voltar às aulas. Não é um contrassenso? É o momento. Quando tinha 10 casos ao mês. Não, desculpa. 10 casos ao dia. 10 casos ao dia. Que a gente chegava 10 casos ao dia. Dava uma média de 250, 300 casos no mês. Hoje, só hoje, são 154 casos novos. Hoje, de ontem para hoje, 154 casos novos. Quem não está internado está em quarentena, está isolado. E é o momento de voltar às aulas presenciais? É a pergunta que eu faço. Me expliquem cientificamente que se agora não tem problema, então por que que antes já não estava funcionando? Ah, burguês, mas você é burro mesmo, hein? Você não sabe que os professores vacinaram? É, vacinaram sim. Os que têm mais de 47 anos de idade. Eu pergunto qual é o percentual de professor que foi vacinado na rede pública municipal, na rede pública estadual e na rede privada. Pergunto para você, minha amiga, pergunto para você que defende que tem que voltar às aulas. Está todo mundo vacinado? Não, claro que não é todo mundo que está vacinado. Aliás, é a minoria que foi vacinada, principalmente na rede municipal de ensino. E vamos colocar as crianças de volta. Já tem cidade que já está voltando para trás, com 2 dias. 2 dias já está voltando para trás, com os casos que começaram a aparecer. Ou vai esperar lastrar? Horas! Nós estamos no começo da pandemia, eu me lembro como se fosse hoje. Os especialistas falavam assim, ó, nós em março atingiremos o pico. A palavra era o pico. Depois vieram com a palavra platô. Lembra dessas palavras? Era assim, no começo da pandemia. Então, em março nós chegaremos no pico. Aí, abril. Ah, não, vai ser em abril. Ah, depois vai ser no frio, vai ser em julho. E só subindo. Bom, tivemos, de fato, ano passado, um período crítico em agosto, julho, agosto. Depois voltou a média
baixa comparado com julho e agosto. E aí, depois da eleição, que virou a farra, todo mundo fazendo carreata, todo mundo fazendo comício, todo mundo fazendo churrasquinho, todo mundo batendo a costa, todo mundo indo votar, e passa título na mão de outro, passa o santinho na mão do outro, é aquela farra. Aí depois teve vitória, festa na concha, com chope, não sei o quê, e aí dezembro a coisa degringolou de vez. E aí não parou mais. Foi dezembro, foi janeiro, foi fevereiro, foi março, foi abril. E agora, em março e em abril, os piores meses. E maio caminha para ser também um dos piores meses. E nós vamos voltar às aulas agora. Ah, Burduguê, mas que o prefeito vai fazer? O que ele vai fazer? Ele decreta que só... Ele não tinha decretado isso? Que só ia voltar às aulas quando saísse da fase vermelha? Nós saímos da fase vermelha? Não, não saímos, né? Então, por que que voltou? Ah, porque vacinou, mas vacinou meia dúzia de professor. Vanzeiro está vacinado? O povo que está transportando as crianças? Então, minha amiga, meu amigo, agora, vamos colocar carro de som na rua. Vamos colocar fiscal na rua. Tem muito fiscal, né? Tem 5 fiscal a vigilância em Assis. Quantos mais contrataram? Palmital contratou segurança para andar junto com o fiscal. Aqui em Assis não fizeram isso. Sabe o que aconteceu? Outro dia trancaram uma fiscal dentro do banheiro numa festa. Você acha que eu estou mentindo? Veja lá. Conversa com um dos 5 fiscais que você vai saber. Trancaram uma fiscal dentro de um banheiro. Queriam tomar o telefone dela. Isso aconteceu em Assis. Eu não tenho saído à noite. Quem tem saído tem dito que está tudo normal. Está como se fosse final do ano. Só faltou as luzinhas piscando na avenida. Do resto, o movimento é igual. Então, liberou geral. E agora que nós estamos com esses números, que não cabe ninguém na UPA, que não cabe ninguém no Hospital Regional, que não cabe ninguém na Santa Casa, que não cabe ninguém no Hospital Doutor Zezinho, agora vai colocar carro de som na rua. Agora vai falar que vai aumentar a fiscalização dos bar? É muita incoerência, né? E ao mesmo tempo, coloca a molecada de volta na escola. Coloca os professores de volta na escola. Quem estava em casa dando aula remotamente, ensinando, trabalhando mais do que trabalha na escola, porque além de dar aula, porque tem que dar aula, tem que aprender a mexer com o equipamento, tem que montar o cenário, tem tudo aquela coisa. E tem gente que acha que professor é vagabundo ainda, que eles não estão querendo voltar porque aí vai ter que trabalhar. Está trabalhando mais em casa do que na escola. Então, minha amiga, meu amigo, é muito contrassenso. Eu repito e insisto, tem uma falha grotesca aqui em Assis, que é a seguinte: e o tal do Comitê de Contingenciamento e Enfrentamento da Covid? Não existe nada. Não existe uma manifestação coletiva. Por exemplo, esse comitê foi ouvido sobre a volta das aulas presenciais? Foi? Tem lá uma posição favorável? Eu não ouvi. E também não li. Eu ia falar de Florínia. Vou falar de Florínia agora. Ah, Burduguês, mas você fica falando de Assis, o que pode ser feito? O que pode ser feito? Não sou eu que tenho que responder o que tem que ser feito. Eu tenho que cobrar. O cidadão tem que cobrar. Quem ganha para resolver não sou eu. Eu ganho para cobrar. A minha função é cobrar. Eu sou cidadão e sou jornalista e sou radialista. A minha função é cobrar explicação e buscar informação. E por falar em buscar informação, hoje eu busquei essa informação. Eu busquei essa informação. Que vocês talvez não saibam. Saberão amanhã, porque amanhã estará no JA, o Jornal de Assis, o material que eu produzi. Fui fazer uma matéria sobre o ritmo de vacinação contra a Covid em nossa região.
o ritmo de vacinação. E aí tem lá o vacinômetro, que tem lá a quantidade de vacinas que cada cidade já aplicou. Hoje, por sinal, Assis está na posição 224 no ranking estadual. De 645 cidades, Assis aparece na posição 224, com 23,4% da população vacinada com a primeira dose. Números absolutos. Assis hoje tem vacinados 24.556 moradores com a primeira dose, incluindo os fura-fila, claro. Os atestado falso, as declaração falsa, tá valendo tudo. 24.556 vacinados com a primeira dose. E ainda 13.715 já receberam a segunda dose. Assis já aplicou 38.271 vacinas. Então, vou repetir, 23,4% da população está vacinada. E a nossa região? Eu fui lá para pesquisar. E aí tive algumas surpresas. Florínia, aqui bem próximo, Florínia é uma cidade turística. Na beira do rio, que tem um monte de ranchos, faz divisa com o Paraná. É mais ou menos parecida a situação com Cândido Mota. Só que a situação de Cândido Mota é completamente diferente de Florínia quando se trata de números de casos, de óbitos e até de vacinação de Florínia. Vamos lá. Florínia já imunizou um terço da população. A Portuguesa, mas Florínia tem meia dúzia de morador. Não, minha amiga, meu amigo, não entra nesse discurso. Nós estamos falando percentualmente. Se Assis tem 105.087 habitantes, não é porque Florínia tem menos que nós vamos levar em consideração, nós vamos deixar de levar em consideração o percentual. Florínia, para ser exato, segundo a Secretaria Estadual da Saúde, tem 2.653 pessoas morando lá. 2.653. Então é tudo percentual. Não tem essa, ah, mas é Florínia é pequeno, Assis é maior. Não, não dá para fazer essa conta. É percentualmente. Florínia já imunizou um terço da sua população. 33,5% da população está imunizada. Dos 645 municípios do estado de São Paulo, Florínia aparece na 17ª colocação no ranking estadual. Florínia, entre as 20 melhores cidades do estado em ritmo de vacinação. Oscar Bressani, que é aqui para o lado de Marília, é a segunda da região com maior número de habitantes vacinados. 33%, praticamente um terço da população também de Oscar Bressani está vacinada. Assis tem 23,1% da população vacinada. Segundo o vacinômetro, a cidade tinha imunizado hoje, até hoje esse dado é atual. Hoje, 24.556 pessoas com a primeira dose e 13.715 com a segunda dose. Total, 38.271 doses. Assis, ontem estava na posição 227 do ranking com 23,1%. Hoje, subiu para a posição 224, com 23,4% da população vacinada. Florínia tem 2.653 habitantes. Até ontem, tinha aplicado a primeira dose em 890 moradores
e a segunda em 445. Oscar Bressani tem 2.600, não, um pouquinho menos, habitantes. A primeira dose tinha aplicado em 858 habitantes e a segunda dose em 518, totalizando 1.376 doses. Vamos lá. No ranking regional, nós temos Florínia, é a primeira da região, com 33,5%. Oscar Bressani aparece na 20ª colocação, é a segunda da região, com 33%. Lutécia, com 31,4%, é a terceira, com, é a 31ª no ranking estadual, a terceira no Vale do Paranapanema. Pedrinhas é a quarta no Vale do Paranapanema, com 30,5%. Cruzália é a quinta, com 29,8%. Borá, 27,9%, é a sexta. IEP, 26,3%, é a sétima. Palmital é a oitava, com 23,8%. Exaporã é a nona, com 24,3%. Depois aparece Assis com 23,1%, Cândido Mota com 22,2%, Ibirarema com 21,5%, Maracai, 21,3%, Campos Novos, 21,2%, Paraguaçu, 20,4%, Tarumã, lá atrás, na posição 396 no ranking, com 19,8%, e a última da região é Platina. Aliás, é Quatá. Platina tem 19,7% da população vacinada e Quatá, 19,3% da população. Bom, perceberam o ritmo da vacinação na cidade de Florínia? A diferença, não perceberam? Aí, eu, curioso que sou, falei, vamos saber como é que está a situação em Florínia, de casos, de mortes, de hospitalizados. E acessei o site da prefeitura de Florínia, que é a cidade que mais vacinou na nossa região. E aí veio a minha surpresa. O boletim mais recente divulgado pela Prefeitura de Florínia, que foi da semana passada, preste atenção, eu não sabia disso. Quase caí da cadeira quando eu comecei a ver os números, eu falei, mas será que isso é verdade? E aí fui checar. Sabe quantas pessoas morreram em Florínia, desde o início da pandemia, desde março de 2020, sabe quantas pessoas morreram em Florínia, vítimas da Covid-19, desde o início da pandemia? 4 pessoas. Florínia tem 4 mortes decorrentes de complicações do novo coronavírus desde o início da pandemia. Sabe quantas pessoas estão hoje hospitalizadas de Florínia? Nenhuma. Nenhuma. Segundo o boletim, repito que é do final da semana passada. Hoje a situação pode ser outra. O boletim mais recente é da semana passada. Nenhuma pessoa hospitalizada. Tem mais dados. Nós temos em Florínia, desde o começo da pandemia, 184 casos confirmados da doença. 184 casos confirmados da doença. Dos quais 166 são considerados curados. De acordo com a prefeitura, 478 exames descartados.
Na semana passada, 11 pessoas com suspeita da doença estavam em isolamento domiciliar com monitoramento médico. E não havia nenhuma pessoa de Florínia, nenhuma pessoa de Florínia hospitalizada. Eu vou tentar trazer esse dado para você, minha amiga. Eu vou tentar contar com meu filho Gregório para ele ver se consegue. Não vai ser fácil. Deixa eu ver o que eu faço aqui. Não vai ser fácil. Não vai ser fácil. Não vai estar. Ele está num outro arquivo, eu não vou conseguir. Mas os dados estão publicados no site da Prefeitura de... Vou tentar fazer uma manobra aqui. No site da Prefeitura de Ourinhos. De Florínia, perdão. Vou tentar ver se eu consigo abrir o arquivo aqui no meu celular para mostrar para vocês. Eu fiquei impressionado. Fiquei impressionado com esses números. Impressionado. Eu vou tentar abrir aqui para mostrar para vocês, para não ter dúvida nenhuma, né? Para não ter dúvida nenhuma. Tá aqui. Vamos ver se eu consigo mostrar. Cadê? Dá para ver? Olha lá. Óbitos registrados. Suspeito, zero. Tá aqui. Quantidade de... vamos aumentando aqui para... Vamos lá para ver? Óbito suspeito, zero. Casos descartados, 478. Quarentena, isolamento, 11. Óbitos, 4. Desde o começo da pandemia. Está aqui mais informação. Suspeitos, 11. Confirmados, 184, curados 166, hospitalizados zero. O que Florínia está fazendo? Nós precisamos saber. Uma cidade turística. A população lá é pequena. É pequena, é verdade, mas muita gente vai para Florínia. Mesmo que, se a gente for colocar percentualmente... Florínia está dando um banho em Assis. E medidas, deve ser medida. Ou Deus está protegendo mais Florínia do que Assis, porque Assis está sendo protegida também por Deus. Eu não tenho dúvida nenhuma disso. Porque se dependesse das medidas aqui em Assis, esses números seriam muito piores. Muito piores. Mas alguém precisa ir lá em Florínia e conversar lá, saber o que está acontecendo. Algumas coisas eu vi. A quantidade de testes que foram feitos, inclusive nos professores lá. Aqui, foi feito testagem em massa? Não. Como tem sido o ritmo de testes? Então, nós temos que aprender com onde está dando certo. Esses números... De Florina me surpreenderam de uma maneira positiva que eu quase não acreditei. Eu falei, mas o que está acontecendo? Alguém tem que ir lá saber, olha, o que vocês fizeram? O que vocês estão fazendo? Hoje, em Assis, nós temos 67 pessoas hospitalizadas e mais as que estão na UPA. Florina não tem nenhuma. Nós temos 258 mortos desde o começo
da pandemia. 258 mortos. Florínia tem 4. Ah, Bruno, mas que comparação maluca você tá. Pode ser. Pode ser que não tem absolutamente nada. Mas não custa. Pega o carro aqui, meia hora, vai lá em Florina e olha, o que, que vocês fizeram? O que, que vocês estão fazendo? Trancaram, ninguém entra, ninguém sai? O isolamento aqui, como é que está? Buscar informação. É inacreditável. A gente tem que buscar conhecimento. Quer buscar conhecimento? A gente busca. Eu falo toda semana com Alexandre Padilha, que é médico infectologista e foi ministro da Saúde, hoje é deputado federal. E ele vai participar agora, trazendo seu conhecimento para a gente. Gregório, coloca na tela o doutor Alexandre Padilha para falar para a gente essa semana de um tema relacionado à pandemia. Seja bem-vindo, Padilha! Padilha! Gregório, cadê o Padilha? Gregório! Cadê o Alexandre Padilha, Gregório? Mais uma vez, sobre aquilo que eu, Alexandre Padilha, hoje deputado federal, médico, infectologista, converso com vocês toda semana. E a importância dessa semana é a chamada de vacinação das pessoas que têm doenças que a gente chama de comorbidades, têm doenças crônicas que podem significar um risco maior na Covid-19. Estamos falando das pessoas que têm doenças pulmonares, doenças cardíacas, diabetes, transplantados, doenças oncológicas, pessoas que precisam ir até a unidade de saúde, fazer ali o cadastro, um laudo médico, você pode pegar na própria unidade de saúde que você acompanha, o médico te acompanha, para serem vacinadas o mais rápido possível. Muita gente me pergunta, mas doutor Padilha, não está tendo nem a segunda dose para as pessoas, eu vou lá tomar uma vacina, tomar uma primeira dose, não sei quando vou tomar a segunda. Infelizmente, a falta de planejamento por parte do governo federal, a falta de vontade de comprar vacinas, deixou de fato o povo brasileiro, a maior parte do povo brasileiro, sem qualquer dose de vacina, e deixou muita gente também apenas com uma dose, sem a segunda dose. Mas quero dizer uma coisa para vocês, é melhor tomar uma dose do que não tomar nenhuma. Então, primeira orientação, todo mundo, chegou a hora de tomar a vacina, deve se dirigir às unidades de saúde para tomar a vacina. Em especial agora o chamado para as pessoas que têm comorbidades. Doença cardíaca, doença pulmonar, doenças oncológicas, do câncer, diabetes, transplantados, devem tomar a vacina. Quem já tomou a primeira dose, o ideal é que tivesse a segunda dose na data programada. Dependendo da vacina que você tomou, a data é 3 semanas a 4 semanas depois da primeira dose. Dependendo da vacina que você tomou, pode ser até 3 meses depois da primeira dose. Muita gente pergunta, mas chegou o momento da segunda dose e não tem a segunda dose. Eu perdi a força da vacina? Não. Você não perdeu o fato de ter tomado a primeira dose, aquela proteção inicial que a primeira dose garantia, está garantida, mas é muito importante tomar a segunda dose. Quanto mais rápido tomar, melhor, porque você vai ter a proteção da segunda dose o mais rápido possível. Mas se infelizmente estiver demorando muito, é para tomar a segunda dose quando ela estiver disponível,
que é isso que vai aumentar a sua proteção. O importante é estar vacinado. Não vamos perder a oportunidade de estar vacinado, pessoal. Quando você está vacinado, você está protegido para não ter uma doença grave, não ter um risco de morte. Aumenta muito a proteção. Não significa que você está totalmente protegido para não se infectar. Por isso, o fato de estar vacinado não significa que é para sair andando sem máscara, sem tomar cuidado. Os cuidados continuam mesmo estando vacinado. Um grande abraço, português. A gente volta semana que vem. Um abraço, viu? Um abraço, Padilha. Um abraço. Alexandre Padilha, que é médico infectologista e que foi ministro da Saúde, trazendo essa orientação. Então, independente se vai ter ou não a segunda dose, toma a primeira dose. Por falar em vacinação, Gregório, vamos colocar na tela a vacinação para amanhã em Assis. Vamos ver o que nós temos de vacinação para amanhã em Assis. Coloca na tela, Gregório. Bom, está aqui a vacinação para quem tem comorbidades. Primeira dose para adultos de 18 a 59 anos de idade. 18 a 59 anos de idade. Eu vou tentar achar aqui no meu, para, senão não vou conseguir enxergar. Bom, vamos lá. O que está na tela aí? Vacinação COVID-19, primeira dose. Adultos de 18 a 59 anos que têm síndrome de Down, transplantados em uso de imunossupressores e doença renal crônica em tratamento de diálise. Primeira dose para os adultos de 50 anos ou mais com comorbidades. Primeira dose para os adultos de 50 anos ou mais que têm deficiência permanente grave que recebem o BPC. Onde vai ser a vacinação amanhã? Preste atenção, dia 19, das 8 ao meio-dia, nas creches Pequeno Polegar, Bamba Lalão, Maria Dileta, que é no Bonfim, Aparecida Manuel da Mota, que é na Vila Fiúza, Santilli Sobrinho, que é na Vila Maria Alves, e Ailda Meiras, que é na Vila Souza. Além dessa, tem a outra vacinação. Coloca para a gente na tela, Gregório. A outra vacinação programada para amanhã. Aí, vacina Coronavac. Primeira dose Coronavac para gestantes e puérperas de 18 a 49 anos com comorbidades. Segunda dose, idosos em tempo oportuno. Amanhã, em quais locais? Preste atenção, são só dois. Das 8 ao meio-dia, na Aparecida Manuel da Mota, que é na Vila Fiúza, e na Santilli Sobrinho, que é na Vila Maria Alves. Então, para você não fazer confusão, tá bom? Tá tudo aí. Bom, eu tenho que trazer uma informação para você, minha amiga, que é muito, muito preocupante, que é a vacinação da gripe H1N1. O ano passado nós tivemos morte por H1N1 em Assis. E já está tendo vacinação da gripe. E o povo não está indo. Sabe quantos por cento dos idosos foram vacinados até o momento? 11%. De pessoas com mais de 60%. Ou seja, diferente do que está acontecendo na procura pela vacina da Covid, onde tem até suspeita de fraude, com atestado médico, declarações, para que as pessoas consigam ser vacinadas antes do calendário previsto, já a vacina contra a gripe H1N1, que é do influenza, que também pode causar a morte, é muito abaixo do esperado, a procura, e já está preocupando as autoridades de saúde do município. Para você ter uma ideia, de crianças de 6 meses a 6 anos, em Assis são 6.770. Sabe quantas tomaram a vacina? 2.129, 31% apenas. Idosos com mais de 60 anos, o número é menor ainda. Tem 19.280 pessoas nessa faixa etária. Só 2.130 foram vacinar, 11%. Gestante tem 902 nessa situação, 327 foram vacinar,
36%. Puérperas, 148, 85 vacinaram. É o maior percentual, 57,3%. E os trabalhadores de saúde, cadê aqueles bacanas que foram lá para tomar vacina como trabalhador de saúde? Tem que tomar vacina da gripe agora. Dos 4.462, só foram aplicadas 2.344, 52,2% das pessoas vacinadas até o momento. É muito, muito, muito preocupante. Aí me falaram o seguinte, obrigado, viu, Gregório? Obrigado, obrigado, pode tirar da tela. Aí falaram, português, mas o povo não quer tomar a vacina da gripe nos postos de saúde, porque está com medo que lá tem gente com Covid. É uma preocupação pertinente. Eu falei com a secretária da Saúde hoje, ela levou isso em consideração, estão programando para fazer vacinação fora também das unidades básicas de saúde. Tá bom, minha amiga? Tá bom, meu amigo? Hoje é terça-feira, pensou que não tinha teatro? Tem sim. O Sandro já está no camarim, está chegando. Vamos saber qual é o capítulo de hoje da Marias com Chuteiras com o nosso grande ator, o nosso grande diretor, o nosso grande homem da cultura popular em Assis, Sandro de Cássio Dutra. Coloque em palco, Gregório, Sandro de Cássio Dutra com a série Marias com Chuteiras. Que a seleção brasileira de futebol feminina, que estreou em 1988, teve que utilizar o uniforme da seleção masculina para realizar os seus jogos. Aí vocês imaginam a situação, né? Bem, poderíamos pensar que logo esse inconveniente. Não, não e não. Esse nosso Brasil azul anil, eu te amo, eu te amo. De 1988 até 2011, o uniforme das meninas vinha da mesma forma dos meninos, com algumas alterações. Acho que algumas jogadoras cortavam as barras dos calções para não pisar em cima. Pronto, estava adaptado. Eu fico só imaginando as meninas com aqueles shorts curtíssimos dos anos 80. E depois, com os calções enormes dos anos 90. Em 2015, na Copa do Canadá, começaram a pensar num uniforme específico para a seleção feminina. Ouviram bem? Começaram a pensar. Puxa, que avanço. Há 3 anos, somente 3 anos, em 2019, na Copa da França, ocorreram 2 novidades importantíssimas para o futebol feminino brasileiro. Os jogos da Copa seriam transmitidos pelos canais abertos e seria a primeira vez que as meninas usariam um uniforme sob medida, com design projetado para elas. Inclusive, com a participação delas mesmas na criação das roupas. Daí que a Nike criou modelos para se adaptarem ao biotipo feminino brasileiro. Gentes, existem algumas curiosidades nesse novo uniforme da seleção feminina. A primeira curiosidade é que na parte de dentro das camisas foi gravado o slogan Mulheres Guerreiras do Brasil. Esse é o tempo que a prática do futebol feminino foi proibida, que não foi pouco, de 1941 a 1983. Vocês acreditam? Pois bem, o slogan foi uma homenagem para todas as jogadoras brasileiras que tiveram que enfrentar inúmeros obstáculos e preconceitos para jogar futebol. Agora, não sei o porquê da frase estar por dentro da camisa.
Deve ser pro momento do gol. A jogadora tira a camisa e mostra pra câmera. Aí todos poderiam ver. Mulheres guerreiras do Brasil. Aff, acho que eu exagerei, desculpem. Outra curiosidade do novo uniforme é que foram retiradas das camisas as 5 estrelas que simbolizam as 5 Copas do Mundo conquistadas pela equipe masculina. As jogadoras acharam muito positivo, porque ficam mais confortáveis para conquistar as suas próprias estrelas, né? Gentes, essa história de uniforme é muito importante no esporte. Confeccionar uma roupa adequada à anatomia feminina tem a ver com... Pode passar. Tem a ver com o desempenho das atletas. E não se trata simplesmente de uma questão de beleza. Se o uniforme da seleção feminina de futebol está ganhando exclusividade, atenção, pesquisa e cuidados, o que deveria ocorrer nos clubes? É o que não acontece. Pois vejam bem, um certo clube de Minas Gerais para disputar o Campeonato Mineiro de 2020, inclusive para adquirir seu uniforme, deixou como alternativa para suas jogadoras realizar uma campanha de solidariedade no semáforo. Aff, assim não tá, né? Um investimento e o cuidado com a seleção brasileira feminina e com os times femininos tem que ser uniforme. Entenderam o recado? Uniforme. Até mais. Um beijão frutuoso. Você ficou sabendo um pouquinho das histórias dos uniformes. Obrigado, viu, Sandrinho? Sandrinho, cada vez melhor, né? Que maravilha de informação, com bom humor. Muito obrigado, viu, Sandro? Por falar em informação, tem aqui uma cobrança. Deixa eu cumprimentar quem apareceu hoje, o Paulo Almeida, o Moacir Camargo, o Angélico, Décio Nogueira, lá em Guaratuba, Maria Cristina, meu amigo Wagner Gutierrez, está em quarentena. Mas por falar em quarentena, tem uma fala aqui, eu vou chegar nela. Marta Luzia, boa noite. Tereza, professora Tereza, Marcos Paiva, meu amigo, um abraço. Meu amigo Flávio Fu, Adevar Campana, Dona Mafalda, Maristela, a Nathalie Maluf, Mega está reclamando que caiu o sinal lá. Mas tem uma informação que bateram num poste no Parque Universitário. Um caminhão teria batido num poste e caiu o sinal lá. Talvez do sinal de internet também. Meu amigo Rocinho, boa noite. Professora, já falei. Minha amiga Dona Elza, Fernando Souza de Jesus, Benê Quintiliano, boa noite. Marcos Miranda, boa noite. Ivaldite, Isa Paião, Vilma Salustiano, Robson Rodrigues Arantes, Selma Domingues, Marco Aurélio, tá aqui o comentário do Fernando Santana. Por que será que o exame de Covid pago sai em 15 minutos? E o do SUS demora de 7 a 10 dias. O que impede a prefeitura de ter o mesmo procedimento dos laboratórios em seus postos que atende Covid? Isso não acabaria com os casos suspeitos de isolamento? Claro que acabaria. Você chega suspeito de estar com Covid, vai no posto de saúde. Eles vão pedir, marcar uma data para você fazer e você já vai se isolar. Até chegar o resultado do seu exame, você vai continuar isolado. E se trabalha, está perdendo os dias de trabalho. Abre do game, mas não pode correr o risco. Claro que não pode correr o risco. Então, qual é a maneira? Faz o teste e tem um resultado o mais rapidamente possível. É muito diferente. Quanto a prefeitura paga nesses testes? Por que que tem que mandar no laboratório demorar 7, 10? Eu vou especular isso, viu, Fernando? Uma boa especulada. Vou especular isso. Robson, boa noite. Tá falando do Dorico Paraguaçu aqui. Sandro Dutra tá agradecendo a quem assistiu. Obrigado você, viu, Sandrinho? Nathalie Maluf Mega, vacinação em massa em Botucatu. Você viu que beleza?
Quem dera, por que que não escolheram por ordem alfabética, né? Assis, em vez de... Bom, certo é todo mundo, né? Tá escrito aqui atrás, ó, vacina já para todos. É Botucatu, é a outra cidade que teve lá também. Deveria ter tudo quanto é cidade. O Brasil devia estar todo mundo vacinado. Fazer igual está acontecendo nos Estados Unidos já. Alguns países já liberando o povo para aglomerações. Bem, minha amiga, bem, meu amigo, vamos colocar final na conversa, porque senão daqui a pouquinho a nossa bateria, inclusive, acaba. Vamos lá para a última informação da nossa transmissão. Tivemos dois sepultamentos em Assis, hoje, terça-feira. O senhor Sebastião Rodrigues de Souza, de 81 anos de idade, foi velado na sala 7 e sepultado no final da manhã. No começo da tarde, foi sepultado Luiz Miguel Escobar, de 37 anos de idade. Ele que foi vítima de um acidente ontem na Avenida Benedito Pires. Foi velado no Centro Funerário Pax e sepultado às 14 horas. Para amanhã, já há um sepultamento programado. Segundo o Centro Funerário Pax, amanhã será sepultado Joel Francisco da Silva, de 59 anos de idade, que morava no Parque Universitário. Não há informação ainda de velório e horário do sepultamento. Com esta informação, nós concluímos mais um Português Livre para Falar. Agradeço muito a sua audiência, a sua assistência e a sua paciência. E peço, continuo pedindo, cuide-se. Se for sair de casa, máscara, álcool gel nas mãos e evite aglomeração. Evite locais fechados. De preferência, se for ter conversa com alguém, local arejado. Não fique em local fechado, que é muito, muito complicado mesmo. Tá bom, minha amiga? Cuide-se, proteja. Pedimos ainda a proteção de Deus e de nosso padroeiro São Francisco de Assis. Fiquem todos com Deus, tenham uma boa noite. Gregório, obrigado. Tchau, Gregório. Fecham-se as cortinas e termina o espetáculo, Gregório.